Aí o Sérgio na área aí, o argentino. 30 anos de... Na Flórida. 30 anos de Flórida. Tamo aqui, o negócio aqui começou a escurecer, velho. Caiu uma tempestade. Sorte nós tem telhado aqui, ó. Tamo aqui acelerando aqui no... Be careful over here. We're gonna hit the poles. Aí, tamo acelerando aqui, velho. Ali é Miami Beach. Mas tá escuro, né? Porque tá chovendo agora. E tamo aqui acelerando o 10HP aqui. Aí anda, hein? Cortando as ondas de Miami. Essa ponte hoje nós foi passar ali, a cabana estragou, ficou ali umas 2 horas parada. Que ela ali levanta para os barcos grandes passar, né? O nosso aqui passa rasgando. Tá aí o Sérgio aí. Ali é onde nós deixou o barco. Valeu aí, nós fizemos daqui a pouco no mesmo canal. Opa! O cara passou de 100.